você ligado na Globo, atenção redobrada, porque a bola vai rolar nesse clima. Maracanã com um grande público, o cenário muito bonito. Você ligado na Globo vai acompanhar Flamengo e Corinthians. Escalação do Flamengo. Camisa 23. Davi Luiz. Camisa 7. Everton Ribeiro. Jogo para você ligado na Globo. Começa a partida. É o começo do jogo que merece estudo mesmo. Os dois times têm proposta. Limpou por dentro. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Sadia, peito de frango. Seu dia a dia mais saudável. Boa bola. Vidal. Felipe Luiz. Aí de novo o Pedro. Mais uma bola esticada. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Tentou e não conseguiu fazer o passe. Deu o bote e tomou a falta. Às vezes o juiz que chega andando assim, muito seguro de si, eu gosto mais de uma presença assim, sem espalha-fato, mas chega e tá lá logo. Foi boa a bola, hein? Bola esticada. Foi falta em cima dele. Fábio Santos. Cruzamento para a área. Bateu pro gol! Gol! Gol do Corinthians! Não viu posição de impedimento. Claro que o lance está checado, mas o gol saiu. O bandeira foi para o meio. Por ele, gol legal. Quem dá a sentença definitiva, né, Sálvio? É o árbitro de vídeo. Para mim, Kleber, pela imagem, gol legal. Marcou a falta, tá certo o juiz. Pedro.
Fagner. 15 minutos no relógio. Yuri Alberto. Renato Augusto. Queiroz. Usou habilidade, tocou boa bola. Encarou a marcação. Você sabe que depois do futebol tem comentários do jogo no Globoesporte.com para você saber tudo o que rolou na partida e tem as entrevistas coletivas. Pedro manda para frente, arma a correria. Fagner. Outra bola lançada. Yuri Alberto se apresentou. Boa movimentação. Olha o perigo, dá uma disparada. Chegou perigosamente. Duqueiroz. Perdeu a bola. Vai para a jogada, de fundo. Vai se mexendo, vai buscando espaço. Tem que encarar a marcação. Ameaçou dar uma gingadinha ali. Aí o desperdício do lance. Essa tomada de bola. Arrascaeta. Everton Ribeiro faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Abre. Bem na esquerda. Foi derrubado, é falta. Faz a bola esticada. Arrascaeta. Já abriu lá na direita. Arrascaeta. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. E aí na base do lançamento. Encara a marcação. E acabou com a história do ataque. Felipe Luiz. Aí de novo o Pedro. Limpou, dá até para arriscar o chute. Balbuena. Renato Augusto. 40 minutos. Estamos caminhando para o final do primeiro tempo. Thiago Maia. Felipe Luiz no apoio. Ficou de frente, pode bater. Dominou e bateu. Afasta o perigo. Yuri Alberto. Fábio Santos. Disparou lá pela esquerda. Foi para a jogada e conseguiu fazer o corte. E o árbitro apita o final do primeiro tempo. Já já as atrações do show do intervalo, é só continuar ligado. Futebol na Globo, aqui a emoção. Bola
jogo para você ligado na Globo. Começa a partida e você acompanha com a gente. Será que vai para cima? Fábio Santos faz o passe mais longo e foi bom o passe. Roger Guedes dá uma gingada, vai para o fundo. Ela foi desviada, é escanteio. Tira, joga para longe. Arrascaeta foi para a jogada e conseguiu fazer o corte. Parte para o campo de ataque. Houve o vacilo. Renato Augusto. Fábio Santos. Yuri Alberto. Gabriel. Tem até espaço para cruzar. E agora o juiz está marcando e parando o jogo. Houve falta. Ele deu o carrinho dizendo que não acertou o adversário. É o tipo da falta que o juiz não perdoa. Carrinho é aquela história. Depois que você disparou o carrinho, não para mais. Essa passou longe do gol. Ideia boa, execução menos boa. Foi boa a bola, hein? Opta pelo lançamento. Olha que boa a bola! Gol! Gol do Corinthians!
golaço, né? Falar o quê? Agora é o seguinte, tomou conta do jogo, né? Assim, não é, claramente, assim, tá, dominou completamente, mas assim, fez o primeiro gol, depois começou a ter um controle, até pela experiência dos jogadores, menos afobação, e acabou fazendo o segundo gol, e se continuar o jogo dessa maneira, pode até fazer mais gols. Pedro. O corte feito. Vai e faz o corte. Dominou, improtegeu, não tem espaço para bater. Esse costume para dentro. A chance do gol! Tentou um chute colocado para tirar do goleiro, jogar no ângulo. Acabou batendo mal. Boa jogada. É que ele não pegou, ele pegou um cabeça a ombro ali, pelo jeito, né? Vai na base do lançamento. Aí de novo o Pedro. Toca a bola à frente. Rodinei. Mas não tá fácil para sair jogando, não. Se manda pro campo de ataque. Boa bola. Foi boa a bola, hein? Olha pra área. Tá o bote. Toma a bola. Muito bem. Busca no meio. Faz o lançamento longo. Arrascaeta. Jogou a bola lá à frente. Gabriel. Pensa, pensa. Chegou perigosamente. Como passa perto do gol. Passa muito perto do gol. Augusto. Gabriel usou habilidade, tocou boa bola. O juiz está marcando posição de impedimento. O lançamento feito pelo goleiro, fica entre um lançamento e um chute para frente, você pode escolher. Renato Augusto. Bandeira marcou a posição de impedimento, o árbitro paralisa para marcar. Será que um pouquinho impedido? Um pouquinho à frente, o tronco à frente. Substituição no time do Flamengo. Camisa 7. Everton. Pensa, Ribeiro. Pensa, estica a bola. Chega bem de ladrão ali. Camisa. Aí de novo o Pedro. Michael. Renato Augusto. Yuri Alberto. Manda para frente, arma a correria. Bola lançada lá para o campo de ataque. Everton. Bola esticada. Renato Augusto faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa. Oh, olha que boa bola! Thiago Maia.
Mais uma bola esticada. Aí de novo o Pedro. Faz o passe mais longo. Foi o que chegou perigosamente. Gil. Do Queiroz. Renato Augusto. Foi boa a bola, hein? Olha a chance do gol! Bola foi boa! A chance do gol! Ele bate bem na bola, forte, mas errou o alvo. Substituição no time do Flamengo. Camisa 8. Vai ser substituído pelo jogador Everton. Camisa 78. Vai se mexendo, vai buscando espaço, tem que encarar a marcação. Ameaçou, dar uma gingadinha ali. Renato Augusto. Bola esticada. Adson, estava impedido. Mesmo com a jogada parada, a torcida gostou da chegada do time. Pode fazer o gol! Quero ver você explicar todas essas substituições, cara. Não muda muito o jeitão de jogar, né? São jogadores que entram e que exercem a mesma função daqueles que saíram. E acho que o que está sendo determinante nas escolhas dos treinadores é também o desgaste, né? Camisa 29. Marinho. Camisa 48. Substituição. Boa bola. Bola foi boa. Vem aí, arriscou daí. E gol! Gol do Corinthians! A 0 no placar. O meio campo está jogando muito à vontade. Está tendo liberdade para levantar a cabeça e servir o atacante. Precisa diminuir a marcação. O Caio é uma combinação mortal com o time adversário, né? Não marca o passe e a defesa é lenta contra um jogador rápido. Aí é complicado mesmo. Agora o árbitro apita, fim de jogo. O grito que rolou na arquibancada agora está dentro do campo. A vibração é muito grande, mas se apresentou como um jogo bacana, como um jogo disputado, mas disputado sim, lealmente, sem voadora, sem paulada, sem pancada, sem discussões e mimimis. Uma tarde daquelas que só futebol pode oferecer. E agora é soltar o grito. E talvez essa possa ser uma imagem para representar bem o que é um elenco. Quando se fala em grupo, muita gente às vezes tira onda. Ah, grupo não ganha, família não existe. Os jogadores todos com as suas medalhas recebidas, medalha no peito e agora o troféu. Senhoras e senhores, pedimos sua atenção para as informações fornecidas pela polícia local no telão.